mais. Eu sou de dinheiro. Porque nós fomos com o jardim lá na frente. Olha o som, vamos chamar lá. Aí eu cheguei até passar mal, porque até assim. Fiquei tonta. Eu sinto sim. O céu tá assim. Bebo. Nossa. Bebo. Tá bonito demais. Amo. Legal. Aí, ó. Isso aí é só pra mim. Ele tá assim comigo, tia? Morra de inveja. Ah, esse é o quê? É nóis. Você vai mesmo? Sempre te lembro, você tá de boa. Graças a Deus. Aqui eu tava falando do PP ainda. Tem amizade com o PP. É. Rapaz. Você tá meio outro, ele tá meio cabreiro. Tá cabreiro. Vai nascer um banquinho na perto da piscina lá. Ô, Bob, você lembra desse banquinho? Eu lembro de tanto. Conexão. Não, esse é outro. Aqui é louco. Esse aqui é outro, Gilmar. Agora ele tem você em cima, perto daquela. Eu lembro da impressão pra mim. Esse aqui é novinho, igual vocês agora. Esse aí também. Ó, nossa, a Arte Cuca é o personal. Aí, vô, olha. Mamãe, você bota pra mim aqui, tá? Vídeo Bernardo com roupa branca. Vídeo Bernardo? Com roupa branca. Roupa branca? Como ele quer? Aqui tá sem internet. Vídeo, lá adianta. Vídeo, Brandon. Vou sentar. É mesmo, meu. Não tinha muito não, mas não sei. Acho que é porque tava rico. É um ano e meio que eu não vou lá, né? Acho que é porque tá bom, ela tá tão gostosa, mano. Não, nós somos lá no carnaval do ano retrasado. É, uma piscina. Não é que você viu?